Amigos, boa noite. Sejam bem-vindos a mais essa palestra oferecida pela Escola Espiritual da Rosa Cruz Áurea. O tema da nossa palestra de hoje é Sofrimento, Dor e Apego, Rompendo os Grilhões da Consciência. Essa palestra será dividida em duas partes, e nessa primeira parte nós vamos dar uma introdução ao tema para depois desenvolver alguns elementos na segunda parte da palestra. De certa maneira, todos nós percebemos um pouco, né, já pelo título da palestra, o impacto desses elementos em nossa vida, né? Sofrimento, dor e apego. Algo perfeitamente familiar a todos nós, né, que dispensa muitas explicações. E quando nós associamos esses três a grilhões na consciência, talvez uma das primeiras perguntas que nós façamos é: mas só tem esses três? Né? Só isso aprisiona a consciência? Não. Né? Nós podemos dizer que várias, né, coisas, vários fatores acabam aprisionando a nossa consciência. Nós resumimos nesses três para tentar abordar os três aspectos da consciência humana. Né? Que três aspectos são esses? Nós podemos dizer que a consciência do ser humano ela é tríplice, né? De certa maneira, em resumo. Em que sentido? Nós pensamos, então nós temos um aspecto mental nessa consciência. Nós sentimos, né? Então tem um aspecto mais relacionado aos sentimentos, né? E nós agimos, né? Um aspecto relacionado à ação. Então, se nós pudermos resumir, seria como cabeça, coração e vida. E quando nós associamos esses três elementos do título a esses três aspectos, nós podemos associar da seguinte maneira, né? Sofrimento está muito relacionado às percepções mentais que nós temos das coisas, né? Então, podemos associar aqui essa questão mais da percepção mental da cabeça. O apego, obviamente, às questões emocionais, né? Quando nós pensamos em apego, nós pensamos em todas as questões emocionais, as questões às quais nós somos tão ligados, tão muito ligado ao coração. E a dor, obviamente, é um aspecto vida, no sentido que é quase físico, né? A dor que faz com que muitas vezes nós dobremos o joelho, né, daquilo que nós estamos passando. Então, esses três aspectos, eles resumem, né, de uma maneira bem sucinta os grilhões que aprisionam a nossa consciência como um todo. E nós podemos perceber isso de uma maneira muito clara se nós pararmos para pensar em alguns pontos importantes desses três elementos, né? Quando nós pensamos em sofrimento, nós podemos aqui desenvolver um cabedal, né, vamos dizer, de reflexões, mas vamos tentar nos limitar a alguns pontos. Amigos, por que que nós sofremos? Qual que é a causa, ou a grande causa do sofrimento humano? Será que nós conseguimos responder isso? Quando nós pensamos no sofrimento, por que nós sofremos? Geralmente nós podemos dizer, e vamos ver se nós conseguimos chegar a uma conclusão em conjunto sobre isso, que o sofrimento ele existe realmente somente na esfera mental. Por quê? Porque nós sofremos com a possibilidade de perder algo. Eu posso sofrer porque eu tenho medo de perder a minha saúde, de perder um parente ou um amigo querido, de perder meu emprego, né? De que algo ruim aconteça comigo. Percebam que o sofrimento está sempre ligado, nesse sentido, a uma percepção de algo que eu posso não ter ou que pode acontecer comigo, né? É muito difícil, de certa maneira, nós associarmos o sofrimento a algo totalmente presente, né? Ah, eu estou sofrendo porque eu tenho uma doença, por exemplo. Mas essa doença, ela, de certa maneira, acaba acarretando na perspectiva de que eu estou perdendo a minha saúde e que eu posso vir a morrer, por exemplo. Ou que eu posso vir a perder algo. Né? Então, de certa maneira, aquilo que nós percebemos hoje como sofrimento, ele sempre nos leva a uma situação futura de incerteza, de perda, de algo que nos ameaça, e por assim dizer. E por isso, ele está muito ligado a tudo aquilo que nós projetamos. Né? O medo, a ansiedade de não ter mais algo, e por aí vai. Percebemos, amigos, com os exemplos que nós estamos dando aqui, o grande grilhão que é, por exemplo, o sofrimento?
Mesma coisa do apego, né? Por que que o apego é aqui visto como um grilhão? Nós podemos falar, poxa, mas eu não posso então ter apego por alguém que eu gosto, né? Ou por algo que me é caro, né? Isso é errado? De maneira alguma, amigos. Nós não estamos colocando aqui julgamento de valor, né? Nós só estamos dizendo que o apego é um grilhão porque ele também nos deixa, por exemplo, com medo de perder o objeto do nosso apego. Porque se nós temos algo e nós somos apegados a esse algo, nós não queremos perdê-lo. Então nós vamos fazer de tudo para preservar isso. E se algo ameaça aquilo que nós temos tanto carinho, né, nós vamos tentar defender com unhas e dentes, né, para manter esse algo, seja esse algo aquilo que nós quisermos pensar. Então, o apego visto nesse sentido é um grilhão, porque nós vivemos, por exemplo, com medo de perder esse algo, né? Buda já falava isso, né? Que um dos grandes sofrimentos da humanidade é o apego. O apego gera sofrimento. O sofrimento gera aprisionamento. Nós vamos começando a entender como esses elementos se conectam na nossa vida. E a dor? A dor talvez seja muito simples, né, de nós percebermos o efeito que ela causa em nossa vida. Seja a dor física, que é muito clara e perceptível, né, toda vez que nós estamos com uma dor, seja ela qual for, é como se a nossa consciência ficasse totalmente turva, né, e não conseguisse mais, né, se concentrar em nada a não ser no objeto da dor. E muitas vezes uma dor que às vezes nem é física, né? Muitas vezes as pessoas associam essa dor psicológica até a sofrimento também, mas essa dor também é tão pungente, né, quando ela não é física, que nos paralisa, que nos trava e que muitas vezes nos deixa prostrados. Então nós percebemos, amigos, esses três pontos, né, em resumo, como os grilhões que aprisionam a nossa consciência e que faz com que nós vivamos como que em uma prisão. Em uma prisão gerada por nós mesmos. Porque tudo é uma percepção. A percepção daquilo que nós podemos perder. A percepção de que nós vamos perder. O medo de perder, né? Tudo é baseado nessa nossa percepção. E é por isso que, de certa maneira, isso pode ser considerado quase como uma ilusão dos nossos sentidos. Uma ilusão, obviamente, bastante real, né, no nosso caso, porque nós convivemos com isso constantemente. E isso faz com que nós vivamos em constante estado de alerta, né? E isso aprisiona a nossa consciência de uma maneira que muitas vezes nós não conseguimos sair desse labirinto que nós mesmos criamos. É um labirinto porque nós nos perdemos nos nossos pensamentos, sentimentos, desejos, em tudo isso que vai nos enredando nessa teia que vai cada vez mais nos aprisionando diante daquilo que nós mesmos projetamos. Então vejam, amigos, que de certa maneira nós podemos dizer que o ser humano é o seu próprio carcereiro. E a prisão somos nós mesmos. Isso nos lembra uma história que nós vamos contar agora, que pode nos ajudar a ilustrar um pouco mais esses elementos. É dito que havia um samurai muito poderoso, que foi procurar um sábio porque ele queria saber o que era o inferno e o que era o céu. E ele encontra esse homem sábio e pergunta, né? Eu gostaria de saber, né? Gostaria que você me explicasse o que é o inferno e o que é o céu. E o sábio olha para o samurai e gargalhando diz: Você acha que eu, um homem sábio, vou perder o meu tempo tentando explicar a você, um ignorante samurai que só sabe matar, conceitos tão profundos e elevados? Na hora que ele fala isso, o samurai puxa a espada. E o sábio diz: Isso é o inferno. Nesse mesmo momento, o samurai reflete sobre aquelas palavras e coloca a espada novamente na bainha. E o sábio fala: E isso é o céu.
Obviamente, amigos, nós estamos usando imagens de céu e inferno, mas que servem muito para o que nós queremos dizer. Tudo está dentro de nós. Tudo está dentro de nós. Não existe nada fora do ser humano. Céu, inferno, sofrimento, apego, dor, né? De certa maneira essa dor mais psicológica, tudo isso é causado, né? E se encontra dentro da nossa esfera de atuação. Não existe nada fora do ser humano. Aquilo que nós projetamos para fora são as situações e vivências que nós temos dentro de nós mesmos. E aí também está a chave para romper os grilhões da consciência, esses grilhões que aprisionam a consciência tríplice. Por quê? Porque dentro do ser humano existe um princípio imortal, não egocêntrico, adormecido, que deve novamente ser despertado. Esse princípio é a chave da nossa prisão. Esse princípio é o fio que nos leva para fora do labirinto, das nossas emoções, dos nossos pensamentos, dos nossos sentimentos caóticos. Esse princípio, chamado de várias maneiras pelas diferentes escolas iniciáticas e pelos diferentes enviados que já vieram à humanidade, alguns nomes, né? Flor de Lótus, Rosa do Coração, como simbolicamente é chamado na escola espiritual, protoátomo, átomo centelha, princípio divino. O nome realmente não é o mais importante. O mais importante é saber que existe dentro do ser humano um princípio imortal, não egocêntrico, que é a chave da saída do labirinto, né? E a chave para romper os grilhões e fazer com que o ser humano, cada um de nós, seja novamente livre. Liberdade, amigos, a verdadeira liberdade se refere a ter uma consciência autônoma, uma consciência lúcida, uma consciência com luz, uma consciência iluminada. Essa é a chave da verdadeira liberdade. A consciência que se percebe, a consciência que consegue perceber a sua vida, perceber as situações e permitir que essas situações se transformem com base na força desse princípio imortal que existe dentro de cada ser humano. A partir do momento que o ser humano permite que esse princípio imortal desperte e se torne cada vez mais vibrante em sua vida, é como que uma luz, é como uma luz que se acende dentro do ser humano e que vai iluminando cada vez mais o seu ser de dentro para fora, e nessa luz, nessa lucidez, o ser humano vai percebendo quem ele é, aquilo que ele precisa fazer, quais as transformações que precisam ocorrer na sua vida, para que ele realmente se renove constantemente e rompa esses grilhões na força desse princípio imortal. Porém, amigos, liberdade tem relação com uma vontade inquebrantável de ser livre. E para isso é preciso que nós percebamos essas prisões dentro de nós mesmos. Ninguém pode nos libertar, nenhuma escola espiritual, nenhum caminho, nenhum enviado, nenhum mestre. Ninguém liberta ninguém. Uma escola espiritual oferece as ferramentas necessárias para que cada um possa, com essas ferramentas, permitir que esse ser imortal desperte e, portanto, que a liberdade possa se tornar cada vez mais presente em sua vida. Mas não vamos nos iludir, porque ninguém nos liberta, assim como ninguém nos aprisiona. Somos nós mesmos, como nós falamos, o nosso carcereiro e o nosso libertador. E para encerrar essa primeira parte da palestra, nós vamos ler um pequeno poema que resume, de certa maneira, tudo aquilo que nós tentamos dizer nessa primeira parte. Esse poema se chama O Escravo, de James Oppenheim. E ele diz o seguinte: libertaram o escravo, rebentando as suas correntes. Então achou-se ele, como sempre, escravo. Achou-se ainda acorrentado ao servilismo. Achou-se ainda manietado à indolência e ao ócio. Achou-se ainda limitado pela superstição e o medo, pela ignorância, a suspeita e a barbárie. Sua escravidão não se achava nas correntes, porém
nele. Podem se libertar somente os homens livres, e não há necessidade disso. Homens livres libertam-se a si mesmos. Luiz estava falando de uma escravidão. Não de uma escravidão de um homem que escraviza outro homem, mas uma escravidão que toca todos nós, que é uma escravidão da nossa consciência, do nosso ser. E é uma prisão autocriada, porque não é meramente a corrente que aprisiona a consciência do ser humano, não é meramente o apego que nos aprisiona, mas é a própria consciência que cria e gera suas correntes, que cria e gera seus apegos. Quando a gente fala de apego, a gente está falando de um vínculo, de uma corrente, de uma ligação mesmo. E é um vínculo criado por uma consciência que não percebe a realidade do seu próprio ser. E por não perceber essa realidade interna mais profunda da essência de si mesma, ela vê como um vazio absurdo interno. Um vazio que precisa ser preenchido por diversos desejos, por diversas realizações, e por aí a gente começa a criar um processo de apego. Apego que vai gerar uma ilusão profunda daquilo que nós realmente somos. A gente pode pensar, por exemplo, em alguém que gosta muito de um carro, gosta de carros, e daí compra o carro dos seus sonhos, um carro super veloz, super esportivo, e daí ela entra no carro e começa a se sentir poderosa, veloz, parece que ela cresceu, que ela ganhou imponência. E aí a gente começa a se confundir entre aquilo que nós somos e aquilo que nós temos. Então, esse é um apego material. Também pode ser um apego pela nossa posição social, pelo nosso cargo, pelo nosso trabalho. Tudo isso vai gerar uma noção de importância relacionada ao cargo e trabalho, e não naquilo que nós realmente somos. Isso traz uma ilusão muito profunda. Existe também o apego sentimental. A gente imagina, né, e lembra a primeira paixão da vida. Como haviam declarações de amor apaixonadas, maravilhosas, mas junto com aquele pacote estava ali ciúme profundo, desejo de controle. Então o apego traz toda essa realidade de um desejo de posse, de querer para si, que realmente caracteriza um estado de ser completamente egocêntrico, que está sempre buscando a sua própria satisfação e muitas vezes sem escrúpulos. Existe também o apego mental. E o apego mental, assim como os outros, gera uma cegueira profunda no ser humano. Porque a gente se apega a ideias, a concepções de mundo, a filosofias, a visões políticas, religiosas, filosóficas, que muitas vezes não representam a realidade como um todo. E a gente se identifica tanto com elas que a gente não abre a nossa consciência para outras possibilidades. Então a nossa consciência fica cristalizada, fica petrificada em uma percepção de mundo. Isso gera muito conflito. Se a gente pega a política, por exemplo, hoje a gente percebe claramente isso. Como que um apego a uma visão política pode gerar um conflito profundo. Conflito entre pessoas, entre grupos, também conceitos religiosos, entre religiões, filosóficos, até mesmo o apego a essa realidade, ligado a essa realidade mental, pode gerar também até grandes guerras entre países. Então a gente percebe como o apego é uma grande razão do sofrimento. O Luiz tocou nesse ponto, que é algo que Buda trabalhava antigamente, de uma forma muito intensa, de que o apego é a razão do sofrimento, porque a gente tem medo de perder. Então quando a gente se apega, por exemplo, a um carro bonito, a gente fica preocupado de deixar na rua, de ser batido, ser riscado. Então começa a ficar preocupado, angustiado. Quando você tem apego ao trabalho, você tem medo de perder o trabalho. Então, a partir do apego se gera preocupação, medo, angústia, por outro lado também paixão e todo tipo de ilusões que vão aprisionando a nossa mente. Realmente, esse sofrimento causado pelo apego é uma consequência dessa falta de percepção da nossa consciência daquilo que nós verdadeiramente somos, e falta de percepção de que há uma centelha espiritual no próprio ser humano. E de uma ligação profunda na nossa consciência, sua realidade mais supérflua, a manifestação das coisas, a realidade externa delas.
e não de uma profundidade, de uma consciência que percebe a si mesmo. A gente não percebe a nossa própria consciência, ela é sempre uma consciência dormente que está sendo trabalhada e guiada por esses desejos, apegos. É como se a criação dominasse o Criador. E o Criador, ele não percebe em que local, em que posição ele se colocou. E também não percebe como essa cela criada é uma cela profundamente ilusória da qual ele mesmo tem a chave, que é o próprio estado de consciência. Então a gente pode dar um exemplo de um fruto. Uma fruta, vamos falar de um abacate, que é mais fácil perceber isso. Quem já pegou um abacate verde e abriu, sabe que a polpa, ela é completamente ligada à casca. É difícil descascar um abacate verde ainda. Mas à medida que ele vai amadurecendo, a polpa e a casca vão se descolando naturalmente. E no processo de amadurecimento da consciência, algo parecido deve acontecer. A nossa consciência deve perceber que essas criações de desejo são movimentos da própria vida, mas que ela deveria ser uma consciência livre e autônoma, e que é a realidade por detrás de toda a manifestação, de tudo que a gente vive. Então, é um processo de libertação, de encontrar a essência daquilo que nós verdadeiramente somos. Isso passa por uma percepção interna de uma semente de luz, de uma centelha de luz, desse átomo centelha do espírito, dessa rosa do coração que o Luiz falou. Porque daí a gente vai encontrar a essência do verdadeiro ser. Sobre esse processo de aprisionamento e libertação, o Rumi, ele dizia que a tarefa não é tentar encontrar o amor, não é buscar o amor, mas é tentar procurar, em primeiro lugar, todos os obstáculos e desfazer todos os obstáculos que nós mesmos criamos e que impedem que o amor se manifeste. Ou seja, essa realidade do amor, de uma centelha não egocêntrica, de um princípio de consciência não egocêntrico, já está em nós como uma centelha espiritual. E a gente não precisa tentar ficar buscando isso, mas a gente precisa tentar arrancar realmente todas essas realidades ilusórias que a nossa consciência foi criando, toda essa realidade de apego, de preocupação, de medo, de ansiedade, de repetição. Porque aí sim a gente vai abrir um espaço para o verdadeiro amor, que já se encontra em nós, se manifestar através da nossa consciência. E a gente fala do amor realmente completamente diferente daquele que a gente estava falando, né? Que é entre um casal que vem nesse pacote condições, exigências, controles, ciúmes. É um amor que é a própria expressão da realidade divina, da realidade espiritual, dessa fonte criadora que doa de si mesmo, uma fonte inesgotável. Então, é o estado de consciência mais elevado que a gente possa encontrar. E esse estado de consciência, o princípio dele já está em nós mesmos. E à medida que a gente for percebendo todas as ilusões, nós podemos retirar elas. Então, por essa frase do Rumi, a gente pode perceber dois elementos de um caminho espiritual. Primeiro, a gente precisa procurar os obstáculos. Se trata de um processo de autoconhecimento, de autopercepção, de perceber as nossas ilusões. E essa percepção só é realmente possível a partir de um momento que a nossa consciência começa a descolar um pouco da nossa casca. Quando a nossa consciência ganha uma autonomia interna, um espaço de silêncio interior, para perceber a realidade de vida a partir de uma nova luz que começa a se manifestar no nosso ser. Então a gente fala de um processo, logicamente não do dia para a noite, mas de um processo de iluminação. Então, Comênios também, ele fala sobre esse processo, algo muito muito interessante. Vou ler aqui porque eu não sei de cabeça. A causa das confusões do mundo é apenas uma, que não distinguindo o necessário do desnecessário, os homens deixam de lado o necessário. Em vez disso, ocupam-se com o desnecessário. Com ele complicam-se e enredam-se infinitamente. Olha que frase simples, mas que toca no essencial. Como a nossa consciência, quando trabalha com base em apegos, ilusões e desejos, medos, ela fica presa à realidade mais supérflua da existência e ela deixa de perceber o único essencial que está dentro dela mesma. E a partir do momento que a gente começa a realizar esse processo de autoconhecimento, de despertar, de discernimento, o Rumi dá o outro segundo elemento que eu não esqueci da frase,
Ele fala primeiro, procura os obstáculos que você mesmo criou na sua consciência. E, em segundo lugar, ele fala, desfaz esses obstáculos. Ou seja, não adianta realizar um processo de autoconhecimento sem que se manifeste uma vontade interna e uma necessidade mesmo interna de transformar a realidade do nosso próprio ser. E a partir dessa necessidade, a gente precisa fazer. Porque o fazer é a grande realidade, é a grande consumação. E vai ser um fazer relacionado a uma entrega da nossa consciência a essa realidade espiritual mais profunda que está na base do nosso próprio ser e começa a se manifestar como uma luz, como uma bússola que deve começar a guiar a nossa vida e a nossa consciência. E se a gente começa a compreender um caminho espiritual, a gente anseia por ele, mas não realiza, nós nos transformamos em teóricos, os quais percebem, podem até conhecer profundamente toda a teoria daquilo que é um caminho espiritual, mas não conhecem verdadeiramente porque não trilharam. Porque realmente saber sem fazer é ainda não saber. E quando a gente começa também a se aprofundar demais numa filosofia, sem uma realização, isso pode também se transformar em um grande peso de um conhecimento que não se transformou ainda em uma realidade de vida. Então a gente precisa colocar o pé em um caminho, senão a gente fica um planejador de viagens, sem nunca ter coragem de ingressar realmente na viagem, que aqui é uma viagem interna, a viagem mais profunda que a gente pode ter, que é a viagem de encontrar a essência do nosso próprio ser e descortinar todas essas ilusões que a gente tem ao nosso redor e que nos circundam. Mirdali falava que o homem é um deus enfaixado. Então a gente precisa progressivamente arrancar todas essas faixas, todos esses véus, todas essas ilusões, para que no final das contas sobre o verdadeiro ser, aquilo que é nós mesmos. Então a Rosa Cruz Áurea, ela sempre fala desse ponto essencial. Se você tem um anseio por trilhar um caminho, que muito provavelmente você tem, senão você não estaria assistindo uma palestra como essa, pesquisando, esse anseio ele precisa se transformar numa realidade de vida. E esse anseio ele parte de uma centelha espiritual que está no coração de cada um de nós. E que a nossa consciência deve se abrir para essa realidade espiritual e, a partir dessa ligação, transformar toda a nossa vida.